Isso aí é hemograma caseiro, tá vendo? Cara, muito simples fazer. Aqui embaixo, aqui, vocês viram aqui, ó. Eu fiz um rebaixamento aqui, ó. Olha lá. Deixa eu pegar aqui. Tá vendo? Rebaixamento pra pôr essa porca. E esse lado aqui eu travei, tá vendo? Aí esse aqui é travado. Esse ferrequinho aqui, ó. O que acontece? Quando você põe a madeira aqui, tá vendo aqui? Ele é solto, entendeu? E não arranha primeiro. Você põe a madeira, então o tirante não vai morder na madeira. Entendeu? A barra roscada. Então essa parte não vai morder. Entendeu? Então eu fiz dessa forma aqui. E aqui, ó. Aí eu usei duas porcas pra poder... E esse ferro aqui, pra poder fazer essa borboleta aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Bem simples de fazer, ó. E fácil de... Tá vendo? E aqui é uma arruela. Tá vendo? Aqui a madeira é solta. Tá vendo? E com essa arruela ele trava. E aqui, ó. Eu cortei mais esse ferrinho mais aqui, ó. Tá vendo? O que acontece? Se eu quiser colocar uma madeira um pouco maior aqui, ó. É só acrescentar mais aqui e colocar madeira. E a madeira vai apoiar aqui direitinho. Tá? Então, tipo assim... Então, gente, essa é a minha ideia aqui, ó. Tá vendo? Muito simples de fazer. Entendeu? Aqui com barras... Agora eu não sei a bitola dessa rosca ou tirante, ou rosca sem fim, ou barra de... Entendeu? Isso eu não sei a bitola, que na hora que eu comprei. Acabei esquecendo de perguntar. Mas aqui também é muito simples, tá vendo? E essa madeira que eu utilizei aqui, gente, é perobinha. Entendeu? Então, tipo assim, tá vendo aqui? É um grampo muito simples de fazer, cara, e aperta, cara. E, cara, e faz resultado. É simples, cara, e qualquer um consegue fazer na sua oficina. Esse grampo é muito fácil de utilizar, ó. Você vai colocar a madeirinha aqui em cima do ferrinho, certo? Não vai colocar em cima da barra roscada. E aqui, ó, apertar, bem simples, apertar, tá vendo? Aí, ó, a boletinha caseira. Aí, ó. Pronto. Aí, ó. Vai colocar aqui em cima aqui, ó. Vai apoiar. Muito simples de fazer, tá vendo? Muito prático. E aqui, fica firme, ó. Tá vendo? Então, gente. Então, esse é o meu programa caseiro, então. Meu nome é Alex. Eu sou da Marcenaria Rob 7 Pátio. Então, esse é o meu novo projeto. Entendeu? Tá vendo aqui, gente? É um ferrinho corto para mais. Eu poder cortar, poder colar madeira. Um pouco maior aqui, tá vendo? Um grampo bem simples de fazer, tá vendo? Com essa borboleta caseira que eu fiz. Então, gente, é o meu projeto. Se vocês gostaram do meu projeto, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite. Fique com Deus e fui!